Os cascos dos cavalos cortavam a poeira das ruas de Fort Worth, um som que reverberava como o coração pulsante daquela cidade em expansão. Sarah Montgomery, sentada na carruagem, observava o movimento pela janela. Comerciantes, cowboys e forasteiros lotavam as ruas sob o sol abrasador do Texas de 1880. Desde a chegada da ferrovia, a vida ali parecia ter acelerado de maneira vertiginosa. A carruagem parou em frente ao escritório do Sr. Peterson. O prédio, imponente e austero, parecia carregar o peso de uma decisão que Sarah não havia escolhido. Faziam 3 semanas desde o funeral de seu pai, e agora, diante da leitura do testamento, o luto misturava-se à ansiedade. Um som distinto de esporas rompeu seus pensamentos, seguido pelo trote firme de um cavalo. Sarah sentiu o corpo tenso antes mesmo de olhar. Jack Carter desmontou de seu garanhão negro com a naturalidade de quem pertencia àquele mundo. Suas roupas desgastadas estavam cobertas de poeira, e o colete escuro, marcado pelo sol, destacava a rigidez de seu semblante. Jack entrou no escritório, e a sala pareceu encolher. Acostumado à vida simples no setor da fazenda que administrava, ele parecia deslocado naquele ambiente refinado. Tirou o chapéu com um gesto brusco, revelando cabelos desalinhados e a pele marcada pelo trabalho sob o sol texano. Sr. Carter, obrigado por vir, disse Peterson, indicando uma cadeira. Jack apenas assentiu, permanecendo junto à janela, como se preferisse o conforto da distância. Sarah, já sentada, sentiu a tensão aumentar enquanto Peterson pigarreava, ajustando os óculos antes de começar. Estamos aqui para a leitura do testamento do Sr. Thomas Montgomery, anunciou o advogado, formal. Sarah prendeu a respiração. Peterson prosseguiu, detalhando o legado da fazenda Double M, construída ao longo de gerações pelas famílias Montgomery e Carter. Embora a maior parte da propriedade pertencesse aos Montgomery, os Carter administravam as operações diárias com competência. A minha filha, Sarah Elizabeth Montgomery, deixa a fazenda Double M com todos os bens associados, sob a condição de que ela se case com Jack Carter dentro de um mês. Caso contrário, o Sr. Carter assumirá a administração plena da propriedade. Sarah levantou-se abruptamente, o vestido de seda farfalhando ao movimento. Como ele pôde fazer isso? Sua voz tremia de incredulidade e raiva. Jack riu, uma risada seca e amarga, enquanto cruzava os braços. Thomas sempre teve um jeito peculiar de resolver problemas. Peterson interveio com cautela. Seu pai acreditava que a união de vocês era essencial para proteger o legado das famílias e impedir que a fazenda fosse dividida ou vendida. Ele temia que, sem essa aliança, tudo que gerações construíram seria perdido. Sarah sentiu o peito apertar. Ele não tinha esse direito. Protestou, a voz carregada de emoção. Jack se virou lentamente, seus olhos cortantes como lâminas. Aceito, mas não por você. Faço isso pela fazenda. Pela Double M. Esse é meu legado tanto quanto era do seu pai. Ele recolocou o chapéu, encerrando a conversa com firmeza. 3 dias, Sarah. Decida. Aceita ser a Sra. Carter ou assiste ao desmoronamento de tudo que seu pai construiu. Um sorriso irônico curvou seus lábios. Talvez isso lhe dê a chance de finalmente comprar sua passagem para Nova York. Sem esperar resposta, Jack saiu, e suas esporas ecoaram pelo assoalho. Pela janela, Sarah o viu montar no cavalo e desaparecer pela estrada empoeirada. Ainda atordoada, ela murmurou. Meu pai não tinha esse direito. Tanto quanto eu, interrompeu Jack, reaparecendo à porta. Seu tom era grave, e o olhar carregado de intensidade. Ele sabia que você venderia a fazenda para financiar sua ida para Nova York. Foi por isso que fez isso, Sarah. O rubor subiu ao rosto dela. E se fosse verdade? É meu direito. Jack deu alguns passos na direção dela, firme, sem desviar o olhar. Não estou aqui para discutir direitos.
Seu pai confiou em mim porque sabia que eu faria o necessário para proteger o legado das nossas famílias. E o que exatamente você quer? Perguntou Sarah, cruzando os braços. Quero garantir que a Double M continue de pé. Sarah. 3 dias. Pense bem antes de decidir. Ele saiu sem olhar para trás. Sarah permaneceu imóvel, sentindo o peso da escolha à sua frente. Enquanto Jack desaparecia na poeira da estrada, a voz do advogado trouxe Sarah de volta à realidade. Senhorita Montgomery, seu pai queria proteger o que ele construiu. Talvez isso explique as medidas drásticas. Ela suspirou profundamente, observando a poeira que se dissipava na estrada. Meu pai confiou mais em Jack do que em mim, murmurou, amarga. Peterson respondeu com suavidade. Ele acreditava que ambos seriam a solução, não a causa do problema. Sarah sentiu o peso da responsabilidade esmagando seus ombros. A fazenda Double M não era apenas um pedaço de terra, era o coração de tudo o que seu pai mais prezava. E agora, cabia a ela decidir se aceitaria ou abriria mão do legado. Na manhã seguinte, Sarah não precisou de 3 dias para decidir. O sol mal havia nascido quando ordenou que preparassem sua carruagem. Suas mãos tremiam levemente enquanto se vestia, escolhendo propositalmente seu traje de montaria mais simples. Se ia fazer isso, faria do jeito dele. Encontrou Jack onde sabia que estaria, nos currais principais da Double M, já trabalhando com seus homens na separação do gado para marcação. De cima de seu cavalo, ele comandava os cowboys com gritos curtos e assobios precisos. O suor já marcava sua camisa, mesmo aquela hora tão cedo. Jack! Ela chamou, mantendo-se do lado de fora da cerca. Ele virou a cabeça em sua direção, o sol nascente lançando sombras sob a aba de seu chapéu. Com um comando baixo para seu cavalo e um sinal para seus homens, aproximou-se da cerca num trote controlado. Não esperava vê-la tão cedo, ele comentou, seu tom neutro. Especialmente aqui. Aceito, Sarah disse simplesmente. Jack ficou imóvel por um momento, apenas as narinas de seu cavalo se dilatando com a respiração pesada do trabalho recente. Tem certeza? Ele perguntou finalmente, sua voz rouca. Não é uma decisão que pode desfazer depois, Sarah. Não há volta. Como você disse, não se trata de querer. Ela ergueu o queixo, encarando-o diretamente. É uma questão de dever. A Double M precisa sobreviver. Um dos cowboys gritou algo sobre o gado, e Jack virou brevemente a cabeça, respondendo com um assobio agudo. Quando voltou a olhar para Sarah, seu rosto havia endurecido ainda mais. 12:00. No escritório do Peterson, ele disse secamente. Sem festa, sem celebração. Apenas o necessário. Um dos bezerros escapou do grupo principal, e Jack praguejou baixo. Preciso voltar ao trabalho. Com um último olhar e um aceno curto, ele virou seu cavalo, partindo em direção ao gado disperso com a velocidade e precisão de quem nasceu na cela. Sarah observou trabalhar por um momento, o modo como ele e o cavalo se moviam como uma única criatura, a força com que manejava o laço, os comandos precisos que dava aos outros cowboys. Este seria seu marido. Não o cavalheiro de seus sonhos de menina, mas um homem da terra, tão áspero quanto o território que ele domava. Um homem que preferia o cheiro de couro e gado aos perfumes refinados dos salões, que se sentia mais em casa sob as estrelas do que entre paredes de mármore. O casamento foi exatamente como Jack prometera, rápido e prático como um negócio. Ele apareceu no escritório usando suas roupas de trabalho mais limpas, mas ainda com as botas gastas e o chapéu que só removeu durante a breve cerimônia. Sarah optou por um vestido azul simples, sem adornos. As palavras foram poucas, as assinaturas rápidas. Não houve beijos ou promessas de amor eterno. Naquela noite, Jack se mudou para a mansão como combinado, ocupando o quarto no final do corredor, o mais distante possível dos aposentos de Sarah. Suas poucas posses, algumas mudas de roupa, um par de botas extras e seu rifle, pareciam deslocadas entre os móveis refinados da casa,
como se aquele homem rústico fosse uma peça fora de lugar. O primeiro mês passou em uma dança silenciosa de evitação, cada um respeitando o espaço do outro com a frieza de dois estranhos que partilham o mesmo teto por obrigação. Até a noite em que Sarah ouviu os passos pesados de Jack no corredor, mais tarde que o habitual. O cheiro de uísque e tabaco chegou antes dele, misturado ao aroma de couro e cavalos que sempre parecia segui-lo. Os salões da cidade são mais acolhedores que sua própria casa. Ela provocou, sem esconder a ponta de ironia na voz. Não era o tipo de comentário que planejava fazer, mas as palavras escaparam antes que pudesse se conter. Jack parou, virando-se lentamente. Na penumbra do corredor, seus olhos brilharam com um azul cortante, carregados de cansaço e algo mais, irritação, talvez. Minha casa é aquela cabana perto dos currais, ele respondeu, a voz rouca, seja pelo uísque ou pela raiva contida. Isto. Ele gesticulou para os móveis elegantes ao redor. É apenas onde durmo agora. Sarah o encarou por um momento, sentindo um calor de frustração subir pelo rosto. Então por que não volta para lá? Você sabe por quê? A aspereza na voz dele era quase um aviso. Seu pai quis que eu me mudasse para cá. Para manter as aparências. Manter as aparências. Ela repetiu, cruzando os braços como se tentasse proteger a si mesma. Como sempre. Sua voz carregava uma amargura que não conseguiu disfarçar. Jack estreitou os olhos, e a tensão entre eles parecia tão densa quanto o cheiro de uísque no ar. Se não gosta, sabe onde fica a porta. Nova York não está tão longe quanto parece. O comentário, lançado como uma faca, acertou em cheio. Sarah ergueu o queixo, não disposta a recuar. Ah, claro. Porque abandonar a fazenda resolveria tudo, não é? Ela inclinou a cabeça ligeiramente, o sarcasmo gotejando de cada palavra. Mas é isso que você quer, Jack. Que eu desapareça e deixe tudo isso para você. O rosto dele endureceu, os traços esculpidos pela luz fraca pareciam ainda mais severos. Não fale como se eu tivesse pedido por isso. Nem por você. O que você pediu então? Sarah deu um passo à frente, a irritação fervendo em sua voz. Que eu aceitasse tudo calada. Que eu simplesmente ignorasse essa farsa. Jack fechou os olhos por um instante, os dedos apertando o chapéu que ainda segurava nas mãos. Quando voltou a encará-la, seus olhos estavam gélidos. Eu não espero nada de você, Sarah. Nem gratidão, nem compreensão. Só quero que fique fora do meu caminho. Ela quase riu, mas o som ficou preso em sua garganta. E eu não espero nada de você, Jack. Nem gentileza, nem consideração. Você é exatamente como eu imaginei, áspero, bruto e incapaz de se conectar com qualquer coisa que não seja esta terra. Por um instante, o corredor ficou em silêncio, preenchido apenas pelo som distante do vento do lado de fora. Jack deu um passo à frente, e sua voz veio baixa, mas carregada de intensidade. Você não tem ideia de quem eu sou, Sarah. E mesmo assim, não consegue parar de me provocar. Talvez porque você seja tão fácil de irritar, ela retrucou, um leve sorriso desafiador se formando em seus lábios. Jack soltou uma risada curta, sem humor, enquanto balançava a cabeça. Cuidado, Sarah. Tem coisas que você não deveria querer descobrir. Sem esperar por resposta, ele se virou e caminhou pelo corredor, suas esporas tilintando a cada passo, como um lembrete da distância que mantinha entre eles. Sarah ficou ali, sozinha, com o coração acelerado e os pensamentos em desordem, enquanto os sons de Jack desapareciam na escuridão da mansão. O trovão explodiu. As janelas estremeceram. O mundo lá fora transformou-se em sombras e luz, cortado por relâmpagos que rasgavam o céu como garras prateadas. A chuva começou, primeiro um sussurro, depois um rugido contra os vidros. O gado. A voz de Jack cortou o ar como um chicote. Ele já estava em movimento, seu corpo tenso como uma corda de violão prestes a estourar. Sarah soltou uma risada,
Um som amargo que arranhou sua própria garganta. Claro! Fuja para seu precioso gado. Veneno gotejava de cada palavra. É tudo que importa mesmo, não é? A mão de Jack congelou na maçaneta. Um relâmpago transformou em silhueta, uma estátua esculpida em sombras e fúria. Ao contrário de você, Sarah. Sua voz era baixa, perigosa. Aqueles animais são minha responsabilidade. Uma pausa carregada. Minha vida. E eu? As palavras escaparam dela como pássaros de uma gaiola, selvagens, desesperadas. O que sou eu? O mundo parou. Jack se virou. No escuro, seus olhos brilhavam como os de um lobo. O ar entre eles carregava-se de eletricidade, mais perigosa que a tempestade lá fora. Você. Um sorriso sem humor curvou seus lábios. Você é a mulher que sonha com Nova York. Cada palavra, uma lâmina, que vê estas terras como sua prisão. Ele deu um passo em sua direção. Que me vê como seu carcereiro. Outro trovão sacudiu a casa, mais próximo agora. A chuva começou a cair com força, e um grito distante de um dos cowboys cortou a noite. Senhor Carter. A voz urgente vinha do térreo. O córrego está subindo. O gado vai ficar preso no pasto baixo. Jack praguejou, já se movendo. Sarah o seguiu por impulso até a varanda, onde a tempestade castigava a terra com fúria. Através da cortina de chuva, ela podia ver as lanternas dos cowboys movendo-se freneticamente. Fique aqui, ele ordenou, já descendo os degraus. Não. A palavra saiu firme, surpreendendo a ambos. Jack se virou, a água já encharcando sua camisa, fazendo o tecido grudar em seu corpo. Sarah sentiu a garganta secar, apesar da umidade do ar. Não seja teimosa, Sarah. Isto não é trabalho para uma dama. Ela desceu os degraus, sentindo a chuva quente molhar seu vestido. Esta é minha fazenda também. Por um momento, ele ficou imóvel, observando-a com uma expressão que ela não conseguiu decifrar. A água escorria por seu rosto, e Sarah percebeu que nunca o tinha visto tão vivo. Precisamos tirar o gado do pasto baixo antes que o córrego transborde, ele disse finalmente, sua voz rouca quase perdida no barulho da tempestade. Sem aviso, estendeu a mão para ela. Sarah hesitou apenas por um segundo antes de aceitar. As mãos dele eram ásperas, calejadas, mas seu toque enviou um arrepio por sua espinha que nada tinha a ver com a chuva fria. Com um movimento fluido, Jack a puxou para cima de seu cavalo, montando atrás dela. O calor do corpo dele contra suas costas era perturbador, assim como a forma como seus braços a envolviam ao segurar as rédeas. Sarah podia sentir cada músculo dele, tenso e forte, pressionado contra ela enquanto cavalgavam pela noite tempestuosa. O pasto baixo havia se transformado em caos puro. Gado em pânico. Água subindo. Cowboys gritando ordens contra o rugido da tempestade. Laços cortando a escuridão, visíveis apenas nos clarões dos relâmpagos. Segure firme, Jack ordenou em seu ouvido. Sua voz rouca enviou arrepios por sua espinha. Com um comando preciso, mergulharam na confusão. Sarah nunca o tinha visto realmente trabalhar. Mesmo encharcado e no escuro, seus movimentos eram precisos, poderosos. O laço girava em suas mãos como uma extensão de seu corpo, capturando bezerros assustados com uma precisão impressionante. Preciso que você guie o cavalo, ele disse subitamente. Posso confiar em você? Ela sentiu, pegando as rédeas que ele oferecia. Suas mãos se tocaram brevemente, e mesmo na emergência do momento, Sarah sentiu seu coração acelerar. Jack deslizou para o lado da sela, mantendo-se firme enquanto trabalhava com o laço. Sarah conduzia o cavalo seguindo seus comandos curtos, surpreendendo-se com a sincronia que desenvolveram. Era como uma dança perigosa, ela antecipando seus movimentos, ele confiando na direção que ela escolhia. Um relâmpago particularmente forte assustou o rebanho. O pânico se instalou,
e os animais começaram a se mover em direção ao córrego transbordante. Sarah! O grito de Jack cortou a noite. Para a esquerda. Rápido! Por horas, trabalharam assim, em uma sintonia que nenhum dos dois esperava. A chuva continuava impiedosa, mas aos poucos conseguiram mover o rebanho para terreno mais alto. Quando o último animal estava seguro, Sarah percebeu que tremia, de frio, de exaustão, de algo mais que não queria nomear. Você foi incrível. A voz de Jack soou diferente, mais suave, enquanto ele voltava a montar atrás dela. O retorno para a mansão foi silencioso, mas diferente do silêncio tenso ao qual estavam acostumados. O corpo dele a protegia da chuva que ainda caía, e Sarah se pegou inconscientemente recostando contra seu peito. Na varanda da mansão, Jack desmontou primeiro, e antes que ela pudesse protestar, suas mãos fortes a seguraram pela cintura, ajudando-a a descer. Por um momento ficaram assim, próximos demais, suas roupas encharcadas, a respiração pesada do trabalho árduo. Jack! Ela começou, mas ele se afastou bruscamente, como se seu toque queimasse. Preciso verificar os homens, ele disse, sua voz voltando ao tom áspero habitual. Mas seus olhos... Havia algo diferente neles quando a encarou. Você deveria se trocar. Está tremendo. Não é só o frio. As palavras escaparam antes que pudesse contê-las. Jack fechou os olhos por um instante, como se estivesse lutando consigo mesmo. Quando os abriu novamente, a intensidade em seus olhos azuis fez Sarah prender a respiração. Você me confunde, Sarah, ele disse, sua voz rouca de emoção contida. Você está em todos os lugares. No som dos seus passos, no cheiro da sua pele. Até na maldita chuva. Parece que tudo me leva até você. Sarah não desviou o olhar, mesmo sentindo o calor subir por seu rosto. E isso é tão ruim assim? Não entende. Jack se aproximou, seu corpo quase tocando dela. É como se você fosse um fogo. E eu? Estou perto demais para sair sem me queimar. Ela ergueu a mão, tocando suavemente o rosto dele. Talvez você precise parar de lutar contra o fogo e aprender a se aquecer com ele. Você acha que é tão simples assim? Ele soltou uma risada amarga, mas não se afastou de seu toque. Sarah, cada vez que me aproximo de você, sinto que estou à beira de um penhasco. E cada vez que te vejo, eu quero pular. Então pule. Sua voz era baixa, mas firme. Porque eu já estou aqui, Jack. Esperando por você. Ele fechou os olhos novamente, suas mãos tremendo levemente enquanto subiam para segurar sua cintura. Você não entende o que está pedindo. Não sou um homem fácil, Sarah. Não sou. Bom nisso. Não sei ser o que você merece. Deixe que eu decida o que mereço. Ela deslizou os dedos por seu rosto até a linha de sua mandíbula, sentindo o tremor que percorreu seu corpo. Você acha que só você sente isso? Que só você luta contra esse desejo? Jack, cada vez que ouço suas botas ecoando por essa casa, sinto meu coração acelerar. Quando vejo você, quando sinto seu cheiro. Você acha que não me destrói também? As palavras dela pareciam desarmá-lo. Por um momento, ele apenas a olhou, como se estivesse vendo algo pela primeira vez. A chuva continuava caindo ao redor deles, mas tudo parecia silencioso. Eu não consigo te tirar da minha cabeça, ele finalmente confessou, sua voz baixa e rouca. Desde o dia em que você voltou para esta casa. Toda vez que te vejo, é como tentar domar um cavalo selvagem. Eu quero isso, quero você. Mas tenho medo do que vai acontecer se eu deixar isso acontecer. Então deixe acontecer. Sarah se aproximou ainda mais, seus corpos agora quase se tocando. Pare de lutar contra isso, contra nós. Jack a puxou de repente, suas mãos firmes em sua cintura, como se temesse que ela pudesse desaparecer no ar. Não havia hesitação em seu movimento, apenas um desejo bruto que ele não podia mais conter. Ele a segurou com força, como se quisesse gravar em sua pele cada segundo daquele momento.
O beijo que se seguiu foi avassalador. Suas bocas se encontraram com urgência, e Sarah sentiu os lábios de Jack pressionarem os seus com uma força quase desesperada. Ela abriu a boca, convidando-o a explorar, e ele aceitou sem reservas, sua língua invadindo a dela com uma fome que a deixou sem fôlego. O sabor dele, uísque, chuva e algo inegavelmente masculino, tomou conta de seus sentidos, enquanto as mãos dele subiam por suas costas, trazendo-a ainda mais para perto. Sarah gemeu contra sua boca, suas mãos deslizando pelo peito largo e úmido de Jack até se enroscarem em seus cabelos molhados. Ele aprofundou o beijo, sua língua dançando com a dela em uma batalha de controle que ele claramente estava vencendo. Cada movimento era intenso, como se Jack quisesse reivindicá-la de uma forma que palavras nunca poderiam expressar. Seu corpo se moldou ao dele, sentindo cada músculo rígido sob suas mãos, cada batida frenética de seu coração contra o dela. O cheiro de couro molhado e chuva os envolvia, criando um casulo que parecia existir apenas para eles. Quando finalmente se afastaram, ambos estavam ofegantes, as respirações entrecortadas se misturando na noite úmida. Jack manteve as mãos firmes em sua cintura, seu olhar queimando enquanto a observava com uma intensidade que fazia suas pernas tremerem. Você é como um incêndio, Sarah, ele murmurou, a voz rouca e baixa. E agora que comecei, não consigo parar de querer me queimar. É exatamente quem você é que eu quero, ela respondeu, traçando uma cicatriz em seu braço com os dedos. O homem que enfrentou a tempestade hoje. Que arrisca tudo pelo que acredita. Que conhece cada palmo desta terra como conhece a si mesmo. Ele a puxou para dentro da casa, suas botas deixando rastros molhados no chão impecável. Mas pela primeira vez, Sarah não se importou com a desordem que ele trazia. Havia algo mais urgente entre eles agora. Tem certeza? Ele perguntou, parando no corredor que levava aos quartos. Seus olhos azuis, intensos, mostravam uma mistura de desejo e vulnerabilidade que fez o coração dela disparar. Em resposta, Sarah o puxou pela camisa molhada, seus lábios encontrando os dele com uma urgência que o surpreendeu. Jack reagiu pressionando-a contra a parede. Suas mãos grandes deslizaram por sua cintura e costas, como se quisesse memorizar cada curva dela. O beijo era faminto, selvagem, anos de desejo contido explodindo de uma vez. Sarah sentiu o gosto da chuva em sua boca, misturado com algo puramente dele, forte e indomado como as planícies do Texas. Quando seus lábios se separaram, Jack começou a traçar beijos pelo pescoço dela, provocando arrepios. Sarah enterrou os dedos em seus cabelos ainda úmidos, um gemido suave escapando quando ele encontrou um ponto sensível próximo à sua orelha. Sarah! Seu nome saiu como uma prece rouca contra sua pele. Você me faz perder o controle. O coração dela batia tão forte que tinha certeza de que ele podia sentir. Suas pernas tremiam, não apenas pelo desejo que a consumia, mas pelo medo do desconhecido. Jack deve ter percebido, pois parou, afastando-se o suficiente para olhar em seus olhos. Está com medo? Ele perguntou, a voz firme, mas suave. Sim, ela admitiu, a voz trêmula. Mas não de você. Ele acariciou seu rosto com uma suavidade surpreendente para mãos tão calejadas. O contraste entre sua força bruta e aquele toque delicado fez algo derreter dentro dela. Sarah sentia o calor que emanava dele, o cheiro de couro e chuva envolvendo-a. Cada detalhe dele a fazia perder o fôlego. Nunca machuquei um cavalo selvagem no primeiro encontro, ele murmurou, um leve sorriso suavizando sua expressão normalmente rígida. E não vou machucar você. Não sou um de seus cavalos, Jack, ela respondeu, mas suas mãos trêmulas agarraram a camisa dele com mais força quando seus lábios roçaram seu pescoço. Não, ele concordou, sua voz rouca enviando arrepios por sua espinha. É muito mais preciosa. As palavras o traíram, revelando o quanto estava perdido nela. Sarah podia sentir cada centímetro do corpo forte dele pressionado contra o seu, o calor que emanava através das roupas molhadas, o cheiro de terra e couro misturado à chuva.
Os dedos ásperos de Jack traçaram seu rosto com uma delicadeza inesperada, descendo pelo seu pescoço até o ombro, como se quisesse gravar cada momento daquele instante. Está tremendo, ele murmurou contra sua pele. É diferente do que imaginei, ela confessou, sua voz mal passando de um sussurro. O coração batia tão forte em seu peito que tinha certeza que ele podia sentir. Jack se afastou apenas o suficiente para olhar em seus olhos. No azul profundo dos dele, havia uma mistura de desejo e preocupação que fez seu estômago dar voltas. Podemos parar. Não. Ela deslizou as mãos pelo peito dele, sentindo os músculos rígidos sob a camisa encharcada. Não quero parar. Um som gutural escapou da garganta dele. Suas mãos grandes deslizaram pelas costas dela, uma se enredando em seus cabelos enquanto a outra puxava pela cintura, eliminando qualquer espaço entre eles. Quando seus lábios se encontraram novamente, não havia mais hesitação. O beijo era profundo, faminto, carregado de um desejo há muito reprimido. Sarah sentiu suas pernas fraquejarem, mas os braços firmes de Jack a mantinham segura contra ele. O sabor dele era único, uma combinação de força e algo intensamente dele, que a deixava completamente rendida. Sarah! Ele sussurrou seu nome entre beijos que traçavam uma linha de fogo do seu pescoço até seu ombro. Suas mãos calejadas encontraram os botões de seu vestido, parando por um momento. Tem certeza? Ela nunca tinha estado tão certa de algo em sua vida. Em resposta, guiou as mãos dele pelos botões. Seus dedos tremiam, mas não de medo, era desejo puro que a fazia estremecer agora. Jack trabalhou com os botões lentamente, como se estivesse domando o próprio desejo. O vestido molhado deslizou por seus ombros, e Sarah sentiu o ar frio em sua pele. Instintivamente, cruzou os braços sobre o corpete, um rubor intenso colorindo suas faces. Não se esconda de mim, Jack murmurou, sua voz mais suave do que ela jamais ouvirá. Gentilmente, ele afastou seus braços, seus olhos percorrendo seu corpo com uma intensidade que a fez queimar por dentro. Você é linda. Tão linda que dói olhar. Sarah sentiu o coração falhar uma batida. Jack a olhava como nunca tinha olhado para nada antes, nem para seus cavalos mais preciosos, nem para a terra que tanto amava. Era um olhar de pura adoração misturada com desejo brutal. Suas mãos grandes e ásperas deslizaram por sua cintura, provocando arrepios por onde tocavam. O contraste entre a delicadeza de seus gestos e a força contida em seus braços a deixava tonta. Ele a ergueu nos braços como se não pesasse nada, e Sarah se agarrou a seus ombros largos, sentindo os músculos rijos sob a camisa molhada. Jack! Ela sussurrou, metade súplica, metade medo, quando ele a carregou em direção ao quarto. Ele murmurou contra seus lábios. Confie em mim. E ela confiava. Como não confiar no homem que domava os cavalos mais selvagens com paciência e firmeza? Que conhecia cada palmo daquela terra como a palma de sua mão? Que agora tocava como se ela fosse feita do mais puro cristal? Quando ele a deitou na cama, Sarah tremeu, não de frio, embora suas roupas ainda estivessem úmidas, mas de antecipação. Jack se afastou apenas o suficiente para remover a camisa, e ela conteve a respiração. Seu torso era uma tapeçaria de cicatrizes e músculos definidos pelo trabalho duro, bronzeado pelo sol inclemente do Texas. Timidamente, Sarah estendeu a mão para tocar uma cicatriz longa que cortava seu peito. Jack fechou os olhos, um tremor percorrendo seu corpo ao toque dela. Cavalo selvagem, ele explicou, sua voz rouca. Meu primeiro. E esta? Ela traçou outra, próxima ao ombro. Ladrões de gado. 3 anos atrás. Ele capturou sua mão, levando-a aos lábios. Mas não quero falar sobre o passado agora. Seus beijos se tornaram mais profundos, mais urgentes. As mãos dele, tão hábeis com rédeas e laços, agora tocavam com uma mistura de reverência e desejo que a fazia derreter. Cada novo toque era uma descoberta, cada suspiro uma revelação. Me diga se quiser que eu pare, ele murmurou contra sua pele,
Mas suas mãos não paravam de explorar, de descobrir cada curva, cada tremor. Não pare, ela sussurrou, suas próprias mãos descobrindo a coragem de explorar os músculos das costas dele. Por favor, não pare. Um som grave e primitivo escapou da garganta de Jack. Suas mãos grandes deslizaram pelo corpo dela com mais urgência agora, mas ainda mantendo um controle férreo sobre seu desejo. Sarah podia sentir a força contida em cada movimento dele, como um cavalo selvagem sendo domado. Sarah, ele respirou seu nome como uma prece contra sua pele. Você não sabe o que faz comigo. Ela podia sentir exatamente o que fazia com ele. Cada músculo tenso de seu corpo pressionado contra o dela contava essa história. O calor entre eles era quase insuportável agora, fazendo-o arder por dentro de uma forma que nunca imaginara possível. Olhe para mim, Jack pediu, sua voz rouca de desejo contido. Quando seus olhares se encontraram, Sarah viu algo que nunca tinha visto antes naquele azul profundo, não apenas desejo, mas também vulnerabilidade. Era como se, pela primeira vez, todas as barreiras tivessem caído entre eles. Vou ser gentil, ele prometeu, suas mãos tremendo levemente enquanto tocava seu rosto. Eu sei, ela sussurrou, puxando-o para mais um beijo. Confio em você. Aquelas 3 palavras pareceram quebrar o último resquício de controle em Jack. Sarah arqueou contra ele, sensações nunca antes experimentadas percorrendo seu corpo como ondas de calor. Por um momento, ele parou, erguendo o rosto para olhá-la. Seus olhos azuis estavam escuros de desejo, mas havia também uma pergunta silenciosa neles. Tem certeza? Ele perguntou uma última vez, sua voz tão rouca que mal parecia dele. Em resposta, Sarah o puxou para si, seus corpos se encaixando como se tivessem sido feitos um para o outro. Jack gemeu baixo contra seus lábios, todo seu corpo tremendo com o esforço de manter o controle. Olhe para mim, ele pediu suavemente quando começou a se mover. Sarah obedeceu, perdendo-se no azul profundo de seus olhos. Havia tanta ternura misturada ao desejo naquele olhar que seu coração pareceu inchar no peito. Jack a beijou então, engolindo seu pequeno gemido de desconforto, suas mãos acariciando seu rosto com surpreendente delicadeza. Relaxe, ele sussurrou contra seus lábios, mantendo-se imóvel, dando-lhe tempo para se ajustar. Confie em mim, meu amor. As palavras escaparam dele sem pensar, mas Sarah sentiu ressoar em sua alma. Nunca imaginara que Jack Carter, o duro cowboy que domava cavalos selvagens, poderia ser tão gentil. Aos poucos, o desconforto foi dando lugar a algo diferente, uma tensão crescente que a fazia arquear contra ele, buscando algo que não sabia nomear. Jack parecia sentir cada mudança em seu corpo, adaptando seus movimentos em resposta, como se estivessem dançando uma dança antiga como o próprio Texas. Jack. Ela sussurrou seu nome como uma prece, suas unhas cravando em suas costas largas. Estou aqui, ele respondeu, sua voz rouca de emoção e desejo. Estou com você. A tempestade lá fora havia diminuído para uma chuva suave, mas dentro daquele quarto, uma tempestade diferente se desenrolava. Cada toque, cada beijo, cada movimento os levava mais próximos do limite. Olhe para mim, Jack pediu novamente, sua voz entrecortada. Quero ver seus olhos. Quando Sarah os abriu, encontrou nele uma intensidade que a fez perder o fôlego. Não havia mais máscaras, não havia mais barreiras. Era apenas Jack, seu cowboy indomável, finalmente permitindo-se amar novamente. O prazer a atingiu como um relâmpago, fazendo-a arquear contra ele com um gemido suave. Jack a seguiu momentos depois, seu corpo forte tremendo contra o dela enquanto sussurrava seu nome como uma prece. Por muito tempo ficaram assim, entrelaçados, suas respirações voltando lentamente ao normal. Jack a mantinha próxima, seus dedos traçando padrões suaves em suas costas. A chuva continuava caindo lá fora, uma melodia suave embalando o momento. Quando os primeiros raios de sol começaram a penetrar pelas frestas da janela, Sarah acordou ainda envolta nos braços fortes dele. Jack já estava desperto,
seus olhos azuis a observando com uma expressão que ela nunca tinha visto antes, uma mistura de carinho e admiração. Bom dia, ele murmurou, sua voz rouca de sono. Bom dia, ela respondeu, sentindo um rubor subir por suas faces ao lembrar da noite anterior. O calor do corpo dele ainda parecia envolvê-la, como se aquele momento pudesse durar para sempre. Preciso ir, ele disse, mas não fez menção de se mover. O gado. Eu sei. Sara sorriu, traçando uma das cicatrizes em seu peito com a ponta dos dedos. Você tem uma fazenda para administrar. Jack capturou sua mão, levando-a aos lábios e pressionando um beijo suave. Não apenas uma fazenda, ele murmurou contra seus dedos. Tenho você agora. Se você me quiser. Para sempre, ela sussurrou, os olhos brilhando com a certeza do que sentia. Jack riu, um som rico e profundo que Sara nunca tinha ouvido antes. Então a puxou para si, beijando-a com uma paixão renovada, como se o mundo pudesse esperar. Fizeram amor mais uma vez, desta vez com uma mistura de ternura e intensidade que os deixava sem fôlego. Era como se estivessem selando não apenas seus sentimentos, mas o início de uma nova vida juntos. O sol já ia alto quando Jack finalmente se levantou para se vestir. Sara observava da cama, admirando a forma como seus músculos se moviam enquanto ele colocava a camisa e abotoava o colete. Ele parecia parte da paisagem do Texas, forte, inabalável, mas agora com um toque de vulnerabilidade que ela sabia que ele só compartilharia com ela. O que foi? Ele perguntou, notando seu olhar. Sara deslizou os dedos por uma das cicatrizes no peito dele, traçando-a com delicadeza. Pensando em como o destino é irônico. Eu, que sonhava com bailes em Nova York, descobri que meu coração pertence a um cowboy e suas planícies selvagens. Jack segurou sua mão, pressionando-a contra seu coração. E eu, que jurei nunca mais amar depois de Catherine. Ele fechou os olhos por um momento, como se as palavras fossem difíceis de dizer. Você mudou tudo, Sara. Nós mudamos tudo, ela corrigiu com suavidade. Juntos. Ele a puxou para um último beijo, profundo e possessivo, antes de se levantar e seguir para a porta. Na entrada, ele parou e se virou, o sol da manhã formando um halo dourado ao seu redor. Para Sara, ele nunca pareceu tão forte, tão belo, seu cowboy indomável, agora finalmente pertencendo ao lar que haviam construído juntos. Sara! Ele chamou, sua voz rouca carregada de algo que só ela podia entender. Sim. Ela respondeu, seu coração batendo mais rápido ao ouvir seu nome dito por ele. Hoje à noite, ele disse, um sorriso suave iluminando seu rosto, vamos sentar na varanda e ver o céu estrelado. Quero te mostrar o Texas como você nunca viu. Ela sorriu, sentindo o peito se encher de amor e gratidão. E eu vou te mostrar que não importa onde estejamos, enquanto estivermos juntos, já teremos encontrado o melhor lugar do mundo. Lá fora, a Double M os esperava, com seus campos vastos e horizontes infinitos. Sob o céu do Texas, suas vidas agora estavam entrelaçadas, prontas para viver cada desafio e alegria, guiados pelo amor que crescia forte como as raízes daquela terra. Nas planícies douradas pelo sol da manhã, uma nova história de amor e lealdade estava apenas começando. Gostaria que essa história continuasse. Curta, comente e compartilhe nas suas redes sociais. O apoio de vocês é essencial para que possamos contar o próximo capítulo dessa emocionante história de amor.